Vai pôr o som no carro? Você sabe pôr? Vai pôr no som. Põe no carro pra mãe ver. Põe, assim não vai ligar. Você quer ligar? É? Você quer ligar o quê? Você quer dirigir? Vai dirigir, neném? Nossa! Você sabe dirigir? Agora põe o som. Isso. Coloca o som no carro. Vai tocar o quê? Pula-pula? Vai tocar pula-pula? Isso, dirige. Tchau, beijo. Dirige sozinha. Beijo. Tchau, Lorena. Tchauzinho. Te amo.